Salve, salve, galera do Jornal Mídia Max, MC Negão na área. Hoje eu estou aqui no Centro Comunitário do Caiçara, que é um centro comunitário muito lindo. E vim aqui conferir essas aulas que está tendo aqui, pilates, dança aeróbica, rapaz, para terceira idade, para todas as idades. Pensa no centro comunitário bem cuidado, limpo, bonito, uma praça linda. E vamos falar com o pessoal aqui, porque quem cuida dessa praça aqui são os moradores, é? Eles que estão à frente, cuidam da limpeza, cuidam do centro. MC Negão, fala povo, é nóis! Beleza, galerinha do Jornal Mídia Max, eu tô aqui agora com uma das coordenadoras que tá à frente do movimento aqui dos moradores aqui, a Maria Barbosa, e ela vai falar um pouco dessa galera aqui animadíssima. Maria, tudo bem? Como tá a galera aí? Ah, é sempre animada, viu? Aqui não tem frio, não tem calor, essa turma é 10. Rapaz, então frio, eu falei as tiazinhas, não vai vir aqui não, rapaz, tá lotado, diz que tem mais ainda. Tem mais, aqui nós somos em torno de 40 na parte da manhã e à tarde. Tem o Pilates, que também é uma turma também grande também, sabe? Caramba! E o que legal, que a gente acha muito bonito, que esse centro comunitário aqui do Caiçara, e é Anaí também, né? Isso, é Anaí. É muito legal aqui, que é muito limpo, cara, diferente do centro comunitário. Não que seja muito diferente, os outros centros comunitários dependem de trocar de gestores, depende de um poder público. E aqui, meus moradores tomaram a frente, é eles que cuidam tudo, não tem poder público. É muito limpo, a gente vai estar mostrando aqui, é muito limpo a praça, o clube é muito bonito, tem grama. É muito limpo, é muito top. Que sirva de exemplo para todos os outros centros comunitários de Campo Grande. A gente vai dar um rolê para conhecer. Me fala o seguinte: quanto tempo tem centro comunitário aqui? Olha, já tem mais de 30 anos. Só que cada gestor que entra, né, vai melhorando, né? Então, depois que aqui o Flávio, sabe, essa nova, nova gestão. Então, aí a gente remangou as mangas, né? Arregaçou as mangas. Legal. E a gente mesmo cuida aqui do pátio, a gente, né? Tá vendo, vamos fazer umas imagens. Então a gente mesmo varre, limpa. A prefeitura apenas carpe. A cada dois meses. A prefeitura vem carpe, mas para manter a limpeza diária, nós que limpamos, né? Cara, e o pessoal respeita, não tem uma pichação, não tem nada depedrado. Cara, é muito lindo mesmo, tá? De parabéns, é centro comunitário. E outra coisa, pra galera aqui da região quiser fazer essa aula aí de dança, de ritmo, de pilates lá atrás, lá, ó, vocês viram que isso é animado, a galera, o que tem que fazer? Como faz? É só chegar, dar o seu nome e a gente já engloba, né? E aqui o que nós fazemos? A prefeitura cede o professor. Ah, e nós pedimos uma taxinha de R$20. Quem não pode pagar, tudo bem. Mas como a gente, verdade, como a gente tem despesa de água, luz, então a gente pede essa contribuição mesmo a melhoria, né? A gente já colocou espelho, né? Então são com esses fatores, né, pequena contribuição, que a gente faz a diferença. Maravilha. Vamos dar um rolê pra vocês verem o que eu tô falando, que o trem é bonito mesmo. Bora lá, Maria. Bora, é nóis. Vamos, fui. Beleza, Maria. Essa árvore aqui atrás, cara, olha o tamanho disso aqui. Você falou que ela só tem 12 aninhos. Que árvore é essa? Conta a história dessa árvore aí. Então, essa árvore é chamada de ubaubá. É nos presentear alguém que veio da África e trouxe essa. Olha. Era duas mudas. A outra muda que deram para um outro bairro não foi para frente. Mas aqui, ó, com todo o carinho do seu Manuel, que é uma pessoa que ele zela muito aqui pelas plantas, pelas árvores aqui, olha. Época de seca, ele vinha aqui, olha, jogava sua aguinha. E hoje nós temos aqui, ó, o tamanho do baobá, né? Caramba, então imagina ela quando ela tiver. Que tamanho ela vai? Com 50 anos, olha lá. Quando tiver com 50 anos, né? Pena que nós não estaremos aqui, né? Mas você com essa energia, você vai estar aqui, rapaz. Com essa energia, ela vai estar aqui. E você vê que é um trabalho de carinho, então, da população, tem um amor por esse centro, né, cara? Porque diz que o seu... Seu Manuel está bem de idade já, né? Já, ele já tá uma pessoa bem de idade, quase já nem aparece aqui, né? Olha, mas cara, a gente tem esse carinho, isso que ele carinho, é bem respeitado, né, aqui na região, né? O pessoal gosta muito dele. Nossa, né? Todo mundo aqui, ele é conhecido, sabe? Ele sempre foi uma pessoa muito ativa. Uhum. Quando não tinha aqui ainda a grama, ele plantava mandioca, sabe? Olha, então sempre cultivou, cara, sabe? Aqui a nossa praça aqui. Seu Manuel, um beijo pro senhor, tá? Um beijo pro senhor, que mais pessoas igual o senhor no mundo, tá? Que tá precisando. Então vamos continuar esse rolê, porque vocês viram que é muito bonito. Sobre essa grama, como foi a história dessa grama linda aqui? Olha, foi plantada, né? Quando a prefeitura nos presenteou, né? Uhum. Plantando a grama. Então todo mundo sabe que vem a época da seca, né? Sim. Mas a gente tem o cuidado, né, de regar, né? Pra poder sempre manter, porque a grama, né? Que é o verde, né? Que é o complemento que é daqui da nossa praça. E essas mangueiras aqui, olha, cada um tem sua história. Teve o seu Atílio, cada presidente que passou aqui durante esses 30 e poucos anos, cada um... Comigo pra nós mostrar as mangueiras, vai falar. Cada um
fez aqui a sua história. É, são árvores, são pinheiros, é mangueira, tem eucalipto, essa outra cajamanga. Olha, legal. Então são pessoas. São todos bem cuidados. São todos bem cuidados. Então cada um tem uma história, tem uma pessoa, um doador, uma pessoa que cuida. Isso, o coqueiro, né? Olha. Então é bom a gente saber que cada um presidente que esteve aqui, cada um deixou a sua história, né? Deixou o seu carinho e assim como a gente, né, vai passando, né? Que seguindo legal. O trem da vida, né? Pega isso aí, gente, a juventude nova, tá? Não é só curtição. Nós temos que saber viver e deixar coisas boas da vida. E tem um parquinho ali pra trás, vamos mostrar mais coisas? Tem aula de balé também ali pra dentro, vamos lá mostrar? É. Bora lá. Beleza, agora estamos aqui, gente, na pracinha. Olha que bonita essa pracinha aqui atrás, que tem uma academia ao ar livre, bem cuidadinha também, bem bonitinha. Como que funciona? Assim, as pessoas vêm durante de manhã, à tarde, o dia inteiro tá liberado? Dia todo. Então, aqui é liberado o dia todo, né? Uhum. Porque tem muitas pessoas que não querem participar do grupo pelo fato de ter o horário, né? Então, aí eles vêm, faz os exercícios, né? Uns vêm de manhã, outros vêm à tarde, outros vêm à noite, mas sempre, principalmente no verão, aqui sempre tá cheio de gente fazendo exercício. Então a gente vê como que a comunidade gosta de participar dos exercícios, né? Então a gente vê que em si aqui, o nosso bairro aqui, sempre é voltado para os exercícios. Né? E também os instrumentos são bem conservados. São bem conservados, não tem nada quebrado. Nada. Geralmente, aqui quando quebra. Fizemos outras matérias aí que o pessoal reclamando que estava quebrado, pedindo para a prefeitura. Mas tá nós mesmos que já tem quebrado, né? Ah. Então, quando a gente sempre. Vocês arrumam? Arruma, nós mesmos. Já tem. O povo aqui. Paga para arrumar, né? Inclusive, a última vez foi R$500 que nós pagamos. Então, essa colaboração de que todos das aulas pessoas, aí ajuda é para isso. Agora com teve essa tempestade sábado, né? Sim. Arrancou uma telha. Aí a gente já vai chamar hoje o construtor, né, para arrumar as telhas. Então, tudo a gente, dinheiro de vocês, não depende dinheiro, de poder público tudo nada. Tudo é nosso, sabe? Tudo aqui é. Olha, cara, a gente que legal. Que guarda, a gente faz a caixinha, né? Quando não tem dinheiro, a gente faz bingo, sabe? Para ter um dinheirinho, porque sempre tem um imprevisto, olha, né? Que legal. Então aqui a equipe aqui é bem. A praça de vocês está de parabéns. Agora vamos conhecer onde vai ser as futuras instalações do balé. E tem capoeira lá dentro também, né? Tem. Vamos lá conhecer. Vamos lá conhecer. Bora lá. Bem, galera, estamos aqui dentro agora. Olha que bonito isso aqui. Olha que lindo, bem cuidado mesmo, ventilador, iluminação. Ali a cozinha, ali atrás, ele tem a cozinha também, né? Essa coisa o que acontece? As pasteladas, isso, bingo? Isso, pastelado, bingo. Quando a gente promove, né? Ah. Agora mesmo na festa junina, a pastelada. Opa, vai ter festa junina aí? Sim. Fala pra gente, chama a galera o dia, então, fala olha, o dia. Olha, convidamos, né? A todos os moradores, Cadê? Aí, ó. Isso, fica aqui nosso cartaz aqui, ó. Fala aí. Dia 11 de junho, a partir das 18 horas, estamos aqui com o nosso Arraiá. Olha. Da Associação dos Moradores do Bairro Caiçara e Anaí. Vem nos prestigiar, tá bom? Teremos tudo aquilo, né? Quadrilha, danças que vamos ter, a capoeira, que à noite aqui nós também temos a capoeira, né? Então vamos ter a apresentação das danças e muita animação, música ao vivo, opa, tá? Comes e bebes. E bastante comida. Muita comida, tudo aquela comilância, sabe? Esse pessoal que tava ali fora vai ter quadrilha, vamos fazer quadrilha dele? Quadrilha, já tá, antes de você chegar, nós estávamos ensaiando. Olha, vai ter quentão, espetinho. Eu vou vir, então, eu vou vir, isso, eu moro aqui perto. Venha nos prestigiar, tá bom? Pescaria, sabe? Então vai ter tudo. Tudo com a festa junina grande tem, que vai ter, então? Isso. Esperamos você. É isso aí. Então, gente, Jornal Mídia Max, só agradece, pessoal muito animado, tá? E vamos continuar o tour por aqui. Tá muito lindo isso aqui. É nóis. Bem, gente, tô com essas meninas animadas aqui agora. Rapaz, 6 horas da manhã, elas dizem que já estão aqui, já tem gente aqui. Você tá doido? Você é doido? 6 horas da manhã eu tô dormindo no terceiro sono, descansando, porque... Mas é o seguinte, vou falar com essas meninas aqui, essa aqui é a Luz, a Dona Luz, né? Luz, rapaz, ela dança igual a Sheila Carvalho do Tchan. É, vocês viram no vídeo aí, que ela não para, ela vai pra lá e vem pra cá. Dona Lourdes, a dança, o que a senhora acha que é legal? Como exercício, como a alegria para a mente, assim, para melhorar a mente? É verdade, é muito bom a dança para a mente, para o corpo, que está um corpito. Ah! É isso aí, tem que dançar mesmo, alegria, alegria. Ah, eu só gosto de alegria, não gosto de tristeza. Tristeza, tchau, tchau. Aí, mais fica, alegria. Fica de exemplo para você que tem em casa. Esses que fica debaixo da coberta. Igual a
pra mim isso aí. 6 horas da qual manhã. Qual a idade da senhora? Fala a idade pra essa gurizada, vai, vai. 70. Aí, ó, toma, vai. Fica aí, você com 20 anos aí. Você com 20 anos achando que nada dá certo pra você. Você é? Sou Geni. Geni, você, essa aqui que é das 6 horas da manhã. Essa mulher é louca da cabeça. 6 horas da manhã tá aqui. Não, você é doido. Qualidade de vida. Vou ficar lá em casa dormindo? Não, já vou morrer, eu vou ficar dormindo. Já vai. A senhora também faz o quê? Dança, pilates? Faz dança, pilates, que tiver aqui. Uh-huh. E fora daqui também. Ontem à tarde eu tava nomeando com o sargento. Oh! Dançando. A senhora é professora aposentada, né? Aí a professora ensinou vocês muito tempo, tá gurizada, e tá aqui animada e querendo viver mais 100 anos, tá? Então sim, pega de exemplo, pega de exemplo. Eu acho que eu tenho 15. Legal, legal. Você é? Hilda. Hilda, quanto tempo já participa aqui das aulas? Ah, mais de 10 anos. Eita. Nós estamos aqui na praça. Mas na praça caminhava, não tinha professor. Agora tem, com a né? dança tudo mudou. Agora, nossa, melhorou 100%. E a senhora lembra a Carla Pérez dançando ali, tava vendo ali. Eu conheço o jacaré do Tchan. Quem lembra do Tchan? Leva. É isso aí, ó. Já vai dar pra nós montar o Tchan aqui, vocês viram, né? Professora, chega aqui. Eu sou o jacaré. A professora, pra quem não sabe, é famosa já. Ela participou do Media Max. É a Mulher Maravilha, que tem um projeto maravilhoso que ajuda as pessoas. Ela e o filho dela é o Homem-Aranha, aquele filho bonitão, com a mulherada. Tudo gostou lá no Media Max. É o filho dela. Professora, você tá começando hoje a aula aqui, né? Como que vai ser essa missão nova com essas meninas animadas desse jeito? Ai, a reciprocidade do carinho delas foi muito grande. E eu adorei o grupo. Elas já estão aí, né, na atividade física, isso é muito bom, ajuda bastante o nosso trabalho. Então, você já pega o grupo pronto, né? Um grupo animado. E elas estão aqui no horário certinho, sempre pontuais, para fazer todas as aulas direitinho, corretamente. E fazem tudo certinho, dançam, movimentos, tem uma qualidade de vida muito boa, que ajuda bastante elas. Não pode ficar parado. Legal, legal. Beleza, galera? Vamos ficando por aqui. Essa galera muito animada, Centro Comunitário do Caiçara e Anaí, que fique de exemplo para todo mundo, essa lição de vida dessas meninas animadas. Beleza? 1, 2, 3... Valeu, Mídia Max!